esteja. Leva toda a tristeza, abençoa toda a natureza. Pensei muito em suas mãos, sua boca, seu corpo inteiro durante toda a minha lua de mel. Só estou tocando por ordem de minha madrinha. O senhor se comporte, ou vou contar tudo a ela e a sua esposa. Ousa me desafiar, escravinha? Ai, minha mão, assim eu não vou poder mais tocar o piano. Fiquei com saudades de você. Por favor, me solte. Escute bem, essa noite você vai ser minha, Isaura. Entendeu? Por que me maltrata? Porque eu te amo e te quero. E se você abrir a boca pra falar alguma coisa, eu sou capaz de te matar. Ai, estou exausta. Isaura, por que parou de tocar? Senti uma dor em minha mão, madrinha. Uma dor na mão? Mas você nunca sentiu isso antes? Algum movimento no piano, não é, Isaura? É, já vai passar, madrinha. Pobrezinha da Isaura. Vejo que não a venderam depois de tudo. Por que meu pai venderia a Isaura, uma escrava que toca piano? Na próxima viagem que fizermos, quero ir à Europa. Leve as malas para o quarto. Rápido, rápido, rápido. E aquele escravo, André, que eu deixei no tronco, continua na casa? Não fugiu. Viu como aquela história era só intriga da mexeriqueira da Rosa? Não fugiu, mas também não está mais aqui. Servindo na Casa Grande. Agora, labuta na lavoura. Merecido castigo. Deixar de trabalhar na casa para trabalhar o sol. Por mim, tínhamos vendido aquele escravo. E de preferência para um senhor bastante cruel. Isaura, se suas mãos estão doendo, não precisa continuar a tocar. Deixe-me ver. Onde dói? Mas sua mão está toda vermelha. Ai. Está sentindo alguma coisa, minha mãe? Uma pontada forte. Uma agulhada funda do coração. Madrinha. Pegue a carruagem e vá chamar um médico na cidade. Rápido, rápido, rápido. Madrinha. Ai, Isaura, eu vou morrer. Gertrudes, Gertrudes. Leôncio, ajude aqui, Leôncio. Gertrudes, respire fundo, fundo. Ai. Então, doutor. Ela vai ficar bem. Comendador, mal do coração. Dona Gertrudes tem muita sorte de estar viva. Na maioria das vezes, um ataque desses é fulminante. Eu vou morrer, doutor. Não, não. Por enquanto, não. Mas todos nós vamos um dia, não é mesmo? Eu estou me sentindo tão fraca, totalmente sem forças. Eu recomendo repouso absoluto. Eu gostaria que a Isaurinha me fizesse companhia esta tarde. Prefere a companhia da escravinha? A minha. Oh, meu marido. Mas eu vou ter a sua companhia durante a noite. Pode ir tranquilo ver a lavoura com Leôncio. E Malvina pode vir conversar conosco depois do almoço. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. E o meu também. E quero fazê-la feliz todos os dias, Tomás. Thank you.
existe idade para ser feliz. A hora de ser feliz é sempre agora. A vida nos reserva surpresas. Eu já havia me conformado em viver o resto da minha vida sozinho, quando encontrei Dona Tomasi. E sinto-me jovem de novo e feliz. Muito feliz. Agora a noiva! Isso, ei. Noiva! Discurso! Discurso! A vida ama quem ama a vida. Quem tem amor será amado. E o senhor Conde, meu marido, merece todo o amor do mundo. Isaura, você se lembra de ontem, quando eu disse que no mais tardar, quando eu morresse, você seria livre? Sim, madrinha. Parece que eu estava adivinhando, não é? A senhora não vai morrer. Eu preciso falar com meu marido. Ele tem que lhe dar a liberdade antes de eu morrer. Descanse, descanse, por favor, madrinha. Não se preocupe comigo. Mas eu me preocupo com você, Isaura. Oh, a vida toda eu fui tão egoísta. Só pensei em manter você do meu lado. Agora eu tô com tanto medo. Não, não, a madrinha tem muita fé. Quem tem fé não deve ter medo. Não é medo de morrer, Isaura. É medo de morrer antes de dar-lhe a liberdade. Madrinha não vai morrer. Vai ficar boa. Ai, como me arrependo de não ter providenciado essa liberdade antes. O médico pediu para a senhora repousar. E nós aqui não paramos de conversar. É que a minha cabeça não para. Eu estava tão feliz com a volta do Leôncio, meu filho. Até que tomei aquele susto, quando eu vi a sua mão. Ela estava tão vermelha. Não, mas, olha, já está boa. Foi meu filho, não foi? Foi Leôncio que fez isso? Madrinha, não, não vamos falar mais nada. Descanse. Não, eu quero saber, senão não vou poder descansar. Fala, Isaura. Eu quero saber a verdade. Foi. Leôncio apertou sua mão com força. Ai, não quero mentir para minha madrinha. Como se eu não conhecesse a minha Isaurinha. Ele me pediu para não lhe falar nada. Meu filho ameaçou você? Ameaçou-a de quê? Em me matar. Leôncio ameaçou-a de morte? Meu filho é um monstro. Um monstro. Madrinha, por favor, vamos parar de falar do senhorzinho Leôncio. Não se preocupe, Zão. Leôncio não vai saber do que nós conversamos. Ai, eu tenho muito medo do senhorzinho Leôncio. Eu devia ter desconfiado. Desde que Leôncio voltou a esta casa, eu tenho visto você muito nervosa, Isaura. Desculpe, madrinha. Eu não queria dar esse desgosto à senhora. Oh, minha filha, você não me dá desgosto nenhum. Se eu fui feliz nessa vida, foi por sua causa. Estou falando do senhorzinho Leôncio por causa dele. Desgosto com meu filho. Esse eu já tenho há muito tempo. Eu não sei o que eu fiz para merecer um filho tão cruel. Só pode ser culpa minha. Não. Não, a madrinha não tem culpa. Tenho sim. Eu deveria ter imposto mais limites à criação desse menino. Deixei o Leoncinho fazer o que quisesse. E o pai dele também estragou muito esse rapaz. Não quero que sofra mais por minha causa, madrinha. Eu quero muito bem a senhora. Isaurinha, você é minha filhinha do coração. E a madrinha é pra mim como se fosse a minha mãe. Isaura, eu quero saber todo o mal que meu filho Leôncio lhe fez desde que ele retornou a esta casa. Mesmo com toda a felicidade, eu sinto uma sombra distante. Que sombra, meu marido? Mesmo quando você sorri, eu vejo no fundo dos teus olhos um traço de tristeza. Meu querido, agora deu para ler meus pensamentos? Deve ser porque te amo que consigo enxergar além. No teu sorriso tem amargura, Tomasi. É que ainda há pouco eu estava pensando.
como eu gostaria de lhe dar um filho. Mas não posso. Vamos ser felizes com o que temos. Eu não casei para ter filhos. Casei para ter você. Mas o meu sonho era dar um filho ao homem que eu amo. Ao amor da minha vida. Não vamos procurar o impossível. Eu casei com você mesmo sabendo que não podia mais ter filhos. Tudo por causa daquele maldito Leôncio. Por favor, minha esposa. Eu lhe peço que nunca mais diga esse nome nessa casa. Perdão. É que eu ainda sinto muito ódio. Eu gostaria que todo esse ódio por Leôncio se transformasse em apenas amor por mim. É o que eu gostaria, Alberto. Mas a ferida é recente e ainda dói. Talvez possamos adotar uma criança se isso a fará mais feliz. Quem sabe? Eu só peço que tente esquecer esse crápulo. Meu pai mandou um mensageiro dizendo que vem mesmo para o almoço. Mas até lá, ainda há tempo, Malvina. Leôncio, como pode? Sua mãe está passando mal no quarto ao lado. Que maçada, minha mãe tinha que passar mal logo hoje. Meu marido nem parece que ama sua mãe. Se soubesse como eu sofri quando perdi a minha. Malvina, a minha mãe não morreu. Ela está bem. Agora não, vamos deixar para a noite. Eu quero agora e quero à noite. Leôncio, você é um devasso. Você não sabe o quanto. Ele ameaçou de morte a Isaura. Pois eu mato o senhorzinho Leôncio primeiro. Não, ele manda matar você. Filho, da outra vez, por muito menos, você foi parar no tronco. Pois eu morro, meu pai. E eu morro, tia Joaquina. Mas não deixa aquele maldito desgraçar a Isaura. Minha Getrude, não há de deixar que o senhorzinho faça mal pra Isaura. Aí que tá o problema. Sinhá Getrude passou mal, a depois que ele pegou a mãozinha da menina, apertou assim com força, fez essa coitadinha chorar. Desgraçado. Quando ele viu que eu tava olhando, fez uma cara, parecia que ia me matar. Sinhá Getrude morrer, as coisas vão piorar pra Isaura. É, meu pai. Tô vendo pouco jeito. Mas certo é nós fugir daqui. Outro lugar bem longe. Fazer nosso reino de novo. Em algum lugar dessa terra enorme. Desse mundão de nosso senhor. Chequiada, Urilê. Rede. Vida de negro é difícil, é difícil. Como que? Vida de negro é difícil. Isaura, Leôncio fez mal a você? Depende de que tipo de mal. Ele a deflorou? Não, madrinha. Mas ele tentou fazer isso, não tentou? Ai, por favor, não vamos falar disso. Mas eu quero saber. Ele quis fazer isso, não quis? Quis. Conte-me tudo. Primeiro ele quis marcar um encontro comigo numa noite, no celeiro. E você foi? Não. Não, eu disse que minha madrinha me proibia de sair à noite. E depois? Depois... O que foi que aconteceu, Isaura? Foi no dia da festa de noivado. Eu estava aqui em cima e... E ele? Ele subiu e estava no quarto. Sozinho? Não. Com a dona Tomásia. Aquele dia que a dona Tomásia caiu da escada? Eles estavam discutindo. E a dona Tomásia saiu do quarto e ameaçou fazer um escândalo. Aí o senhorzinho Leôncio a jogou a escada abaixo. Leôncio jogou dona Tomásia do alto da escada? Jogou. Você tem certeza? Tenho, madrinha. Eu estava aqui e vi. E ele viu você? Me viu e me ameaçou. Então, Leôncio, capaz até de matar. Eu tenho muito medo do senhorzinho Leôncio. Daquela queda, dona Tomásia perdeu a criança que estava esperando. Leôncio matou o próprio filho. Ele não tem coração, madrinha. Ele é um monstro. Um monstro pior do que eu pensava.
Isaura. Isaura, minha filha, você corre grande perigo. Vamos. Vamos que estamos demorando muito. Então, um homem agora não pode ter mais um minuto de sossego com a sua mulher no quarto, depois de uma longa viagem. Venha se arrumar. Minha família deve estar chegando. Eu quero estar pronta. Pelo menos enquanto eu beijo e toco o seu corpo, eu não penso em meus problemas. E quais são os seus problemas, meu marido? Coisas minhas. Ah, então tem segredos para sua mulher? O homem pode ter seus segredos. A mulher é que não pode. Se é assim que pensa meu marido, o que posso fazer? Não vou lhe arrancar à força seus pensamentos. É só falar em segredos para atiçar a curiosidade de uma mulher. Eu vou descobrir todos os seus segredos. Eu acho melhor não, Movina. Misterioso, senhor meu marido. Parece ter mesmo coisas muito sérias a esconder. Quem sabe eu não tenha coisas terríveis. Como jogar uma mulher do alto da escada e fazê-la perder a criança que estava esperando? A mulher está triste porque soube da chegada da crápula do Leôncio? Mas eu nem sabia. Perdão, eu pensei que fosse isso que lhe toldava o espírito. Como vão os noivinhos? A noiva está feliz porque vai esquecer seu passado triste e aproveitar a festa. E o noivo está feliz porque a noiva tomou essa decisão. Com licença, eu já volto. Que houve, Tomásia? Sente-se mal? O espartilho está muito apertado. Não, minha mãe. Está branca, feito papel. Oh, já está sentindo necessidade de ir ao quartinho. Não é isso. Ah, ainda bem. Porque com esse vestido de noiva e no meio dessa festa ia ficar difícil. Antes fosse esse o problema. Não fale então, filha. O que é? O que houve? Ele voltou, minha mãe. Ele? Ai, você quer dizer ele? Leôncio! Ah, você me dá essa notícia assim de sopetão, ah? O fantasma voltou para me atormentar. E justo no dia do meu casamento. Pois que vá para os infernos. Sim, é o que eu desejo para ele. Mas não sem antes sofrer muito. Acabou de prometer ao marido que esqueceu o passado e já está querendo vingança de novo? Eu queria esquecer minha mãe, mas não consigo. Eu quero que o Leôncio sofra o que eu sofri. Pare, Tomásia! Não me venha com doidices. Deixa aquele homem pra lá. Esqueça o passado. Você agora é uma condessa. Não pode se rebaixar, fazer escândalos. A sociedade lhe perdoou a afronta. Pra que remoer velhas feridas? Porque a ferida ainda está aberta e sangra, minha mãe. Caluda, Tomásia. Caluda! Essa agora... Só falta o conde nos expulsar a porta fora e nos deixar na rua da miséria. Ai, juízo, minha filha. Juízo. Terei juízo, minha mãe. Juízo bastante para conseguir a minha vingança. Na hora certa. Isaura. E depois de jogar Dona Tomásia da escada, Leôncio voltou a lhe importunar? Sim, mais uma vez. Quando? Antes do casamento com Malvina? Foi, madrinha. Lá no jardim. Ele apertou o meu pescoço. Minha mãe? Por que estão chorando? Estavam conversando que é motivo para tantas lágrimas. A sua mãe passou muito mal. Isso não é motivo suficiente para lágrimas? Minha mãe não morreu. Para mim, isso não é motivo para chorar. Isaura, sabe a impressão que eu tenho? É que meu filho Leôncio não vai derramar uma única lágrima no dia da minha morte. Justamente vim ver como a senhora estava. Eu estou muito bem, meu filho. Isaura está comigo, me fazendo companhia. Eu sempre fico bem quando ela está comigo. Então não desce para o almoço? Não.
O doutor me proibiu de levantar desta cama. A família de Malvina vem aí. Contava com a senhora para recebê-los. É bom que Malvina comece a assumir o papel de dona desta casa. Um papel que, muito breve, será só dela. Não fale assim, madrinha. É verdade. Do modo como estou me sentindo, não tenho ilusões de que eu vá viver muito mais tempo, não. Isaura não está lhe aborrecendo com suas conversas? Não, Leôncio. Isaura nunca me aborrece. Adoro sua companhia. Ela é uma alma boa. Espero que você seja sensata e não cause mais aborrecimentos à minha mãe. Deixe estar, Leôncio. Isaura só responde o que eu lhe pergunto. Vá cuidar da sua mulher e da família dela, que está para chegar. É a melhor coisa que você tem a fazer. Vá. Com licença, minha mãe. Malvina, minha querida filha. Que saudades, meu pai. Minha irmã. Henrique. Malvina. Helena. Sempre linda. E você, minha irmã? Como está magra e pálida? Pois claro, essa menina não come mais. Não sinto vontade, desde que meu pai me pôs de castigo. Castigo? Estou prisioneira em meu próprio quarto. Não posso sair nem para fazer um passeio. Por isso estou assim, tão pálida. E o que minha irmã andou fazendo para merecer tanto castigo? Estava aos beijos com aquele rapaz, o tal de Gabriel. Helena! Ai, não me arrependo. E você, minha irmã? Correu tudo bem na lua de mel? Ai, Henrique, afora o fato de que meu marido é um grosseirão que adora beber e jogar a noite inteira, correu tudo bem. Hoje é que tivemos problemas por aqui. A mãe de Leôncio não está se sentindo nada bem, meu pai. Oh, meu caro amigo Coronel Sebastião, desculpe-me, Gertrude sentiu-se mal. Eu estou notando, meu compadre, abatido. Não, graças a Deus, agora está tudo bem. Mas o médico recomendou repouso absoluto. Teremos que almoçar sem ela. Estima as melhoras da comadre. Mas vamos entrar, por favor, vamos entrar. Vamos obrigado, entrar. Obrigado. Entre, entre, por favor. Como vai, meu cunhado? Bem. Feliz de ter retornado. Eu espero que tenha tratado muito bem da minha irmã durante a viagem. Se duvida, pergunte a ela. Mãe, esse é o seu Miguel, o meu patrão na venda. Foi ele que me deu o emprego quando eu precisei. Ah, encantada. Eu agradeço muito, mas eu dou graças a Deus que o Gabriel não vai precisar mais desse emprego. E por que não? Bom, não ia ficar bem pro irmão de uma condessa. E desde quando trabalho honesto é desonra para alguém? O conde certamente terá ocupação melhor para lhe oferecer. Desde que seja para trabalhar e não viver como ocioso. Eu quero ter o meu dinheiro. E não depender da mesada da minha irmã. Muito bem, Gabriel. É assim que procede um rapaz sensato e que não tem medo de enfrentar a vida. Só falta ter juízo para não namorar quem não deve. Não começa, minha mãe, por favor. Vê se dá bom conselho a esse menino para ele esquecer essa tal de Helena. Não é o meu forte dar conselho sobre o amor, dona Gioconda. Ainda mais porque até hoje eu não fui feliz no amor. Quem sabe ainda é tempo. Enquanto há vida, há esperança. Muito simpático, senhor Miguel. Estava com saudades da comida aqui de casa. Sua lua de mel, como foi, minha filha? A corte é quente e cheia de mosquitos. Então, não foi aquilo que você esperava.
Sempre se espera o melhor, meu pai. Mas nesta vida, cada um tem a sorte que merece. Aborreceu-se? Um pouco, às vezes. Desse jeito, seu pai e meu cunhado vão ficar achando que eu maltratei você, Malvina. Mas quando me deixava só, para ir jogar ou beber. Mas pelo menos não me jogou do alto de nenhuma escada. Ficou sabendo do casamento de Dona Tomásia? Casou-se assim, rápido? Uma coisa impossível, incrível. Uma paixão fulminante pelo Conde de Campos. Eu não sei como o Conde teve coragem de casar-se com ela. Depois do escândalo que ela promoveu na igreja no casamento de Malvina com Leôncio. Foi realmente surpreendente. A Tomásia casou mesmo com o Conde de Campos? Hoje é o que todos comentam. Até os escravos. Eu não acredito. É, mas pode acreditar. É a pura verdade, minha filha. O Gabriel, agora cunhado do Conde Campos, irmão da Condessa, é praticamente um nobre. Ainda outro dia era vendedor de carne seca. Minha irmã não vai insistir em namorar o irmão daquela louca que fez escarcéu no meu noivado e no meu casamento, vai? Será que não podemos esquecer o passado? O que eu e Gabriel temos a ver com aquele alvoroço, Malvina? O desgraçado ainda teve a coragem de me agredir. Por todos os motivos do mundo. Até porque o meu relacionamento com Dona Gioconda é péssimo. Helena está proibida de namorar esse tal de Gabriel. E agora coma, menina. Já lhe disse que não estou com fome. Muito simpática a senhora, sua mãe, Gabriel. Mamãe é adorável. E sabe que vendo vós vocês assim tão felizes, eu sinto a falta de estar perto da minha filha Isaura. Eu vou tentar ajudá-lo, seu Miguel. Se eu pudesse, eu ajudava também com a sua Helena. Nem me fale. Eu só não estou mais feliz porque eu morro de saudades dela. É, e o amor às vezes exige muita paciência. Estou resolvido. Eu vou à fazenda do Coronel Sebastião. Perdeu o juízo, menino. Última vez que vós mercês esteve lá, quase morreu, levou um tiro. Mas dessa vez eu não vou escondido. Eu vou bater na porta da frente e pedir para falar com o pai dela. E vai falar o quê com o coronel, Gabriel? Eu vou pedir a mão de Helena em casamento. Vai fazer o quê, Gabriel? É isso mesmo, Tomás. Eu quero me casar com Helena. Nunca, ouviu bem? Nunca você vai casar com a irmã da Malvina. Ela é cunhada de Leôncio. Você enlouqueceu? Minha irmã Tomásia, esse é o seu Miguel, o meu patrão. É, ex-patrão, nem sei mais. Muito prazer. Satisfação. Desejo-lhe muitas felicidades. Muito obrigada. E, por favor, me ajude a tirar da cabeça desse menino essa ideia insensata. Vamos dançar, Tomásia? Claro. Depois continuamos essa conversa. Com licença. Gabriel, mas você acha que o pai da menina, o coronel, vai concordar com essa sua ideia maluca? Posso tentar. Mesmo depois de ter trocado socos com o irmão dela lá no bordel. Estou disposto até a pedir desculpas ao senhor Henrique por aquela briga. Está certo. Acho uma boa ideia vós-mecê fazer as pazes com a família dela. Se suas intenções são realmente boas. As melhores possíveis, seu Miguel. Gosto do seu otimismo, amigo Gabriel. Eu tenho esperança. Antes eu era o filho de uma família que tinha perdido tudo. Estava na miséria. E com muito esforço tinha conseguido um serviço de vendedor de carnes na sua venda. E agora o meu amigo Gabriel é o irmão da senhora Condessa. Eu continuo mesmo. E muito grato por tudo que o senhor fez por mim. Ah, Gabriel, o bom do mundo é que às vezes ele dá muitas voltas. Eu estou decidido. Eu vou lá amanhã mesmo. E peço Helena em casamento. Eu, pelo menos, quero namorar o irmão da Condessa. Vocês deviam se preocupar um pouco mais com o Henrique, que não para de pensar na escravinha branca. Deixa de ser mexeriqueira, Helena. Não para de procurá-la com os olhos desde que chegamos, Henrique. Meu cunhado ficou mesmo interessado na escravinha. Eu não nego que fiquei encantado com o modo como a Isaura toca o piano. Ah, não venha me dizer que só ficou encantado com a parte musical, meu irmão. Não, Helena. Isaura me impressionou com sua educação e suas boas maneiras. Vocês dois querem ter modos, por favor? Nós estamos em nossa casa. A Isaura é uma moça muito elegante e muito bonita também.
Eu estranhei, sim, que não a vi ainda hoje. Isaura está fazendo companhia à minha esposa, no quarto. E pode-se fazer uma visita depois? Um outro dia. O médico recomendou repouso absoluto. Estão vendo? Henrique quer qualquer pretexto para ver escravinha. Era tudo que me faltava agora. Um filho meu deslumbrado por uma escrava. Muitos homens que eu conheço seriam capazes de perder a cabeça por ela. Eu espero que não, meu marido. Pensar que meu pai queria vendê-la. Ah, senhor comendador, se for vendê-la, que seja para mim. Não posso. Tenho o compromisso de vender a seu pai, que quer libertá-la. Mas o coitado nunca tem o dinheiro suficiente para pagá-la. Cada vez o meu pai pede uma quantia mais exorbitante. Chamou o senhor comendador? Sim. Aliás, coisa que nunca faltou na fazenda do meu caro compadre, é uma escrava bonita. Nessa mesa parece que só se elogia a beleza das escravas, não é? Mas é que as senhoritas dispensam qualquer elogio. Qualquer palavra seria pouca para descrevê-las. Nossa, tem que aprender com seu pai a ser mais galante, meu marido. Tem hortelã na horta? Sim. Pois faça-me um chá. Já trago. Senso. Rosa! Ah! Que susto, ai, seu Belchior! O senhor chega assim de repente? Parece até assombração. A menina Rosa disse outro dia que tem vontade de saber quem é seu pai? Tenho. Muita. O que eu mais queria saber nessa vida, meu maior desejo. Pois eu sei quem é seu pai. Sabe? Então me diga. Quem é? A menina Rosa me dá um beijo, se eu dizer? Que isso? Tô, não é? Faço qualquer sacrifício pra saber. Oh, ele tá hoje aqui na fazenda. O meu pai? Coloné Sebastião Cunha. Coronel Sebastião é meu pai? Tem certeza? Por que eu havia de mentir? O coronel era dono da sua mãe, a finada Josefa, né? Quando ela ficou grávida do ser, o coronel vendeu ela para o comendador, mas a esposa não ficar com mais ciúme, né? Ai, Deus. Se isso é mesmo verdade, então... Eu sou meia-irmã de Dona Malvina. E do senhorzinho Henrique e da senhorzinha Helena, né? Como é essa vida? Eu devia de estar sentada naquela mesa com eles. É pena, né? Você ter nascido escrava e eles não, né? Eu vou levar o hortelã pra mesa. Oi, e o meu beijo? Na boca. Na boca não. Eu disse que beijava, mas não disse que era na boca. Mal agradecida. Zé Babão. Eu ouvi falar de um quilombo muito grande na Serra das Araras. Nós vai precisar levar alguns cavalos. Não sei se eu tenho coragem de fugir. Se a senhora Gertrude morre, que vida nós vai ter nessa fazenda, tia Joaquina? A senhora tem uma boa. Mas o comendador, senhorzinho Leôncio, só se pode esperar o pior. Vocês fogem, eu fico. Não, Joaquina. Você é irmã da minha falecida mulher, mãe de André... E há mais de 20 anos que você é minha família. Meu pai tem razão, tia. Você vem com a gente. Menos conversa e mais trabalho. Ou o chicote vai arrancar o couro de vocês, hein? Vamos trabalhar! Licença, senhor coronel, o seu chá. Uhum.
O que é isso? Foi? Sou desastrada. Queimou minha mão. Desculpa, sem querer. Mas a minha mão está ardendo muito. Chifra daqui, desgraça. E ainda para completar o fuso, estou todo molhado. Leôncio, vá pegar um paletó para o seu sogro. Vá. Já volto. Olha essa. Se o senhorzinho Leôncio descobre que eu lhe contei tudo, ele vai me matar. Eu não vou deixar que isso aconteça, Isaura. Eu vou conseguir com meu marido a sua liberdade. Precisa comer alguma coisa. Não, eu estou sem fome. Não, pelo menos uma sopa. Eu vou buscar e volto já. Agora você vai ver, escravinha, como é que você vai obedecer ao seu senhor. Leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer. No aroma de amores pode haver espinhos. É como ter mulheres e milhões e ser sozinho.